É tempo de exaltar, mostrar ao mundo a nossa alegria. E veio, veio, vai dando pelo mar. E de lá pra cá, oi, nasceu essa magia. Samba, que me faz feliz, vem sua raiz. Vem arte e poesia, mais um bom. De novo sonhar, a bordela não é brincadeira, sacode a poeira, faz o povo dele. Faz o que me rosto de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô de dor. Faz o que me rosto de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô de dor. Os montes, e boa saudade. Ai, que saudade. O luxo da torcida. Abra o ar, deixa a portela passar. É voz que não se cala, é canto de alegria no ar. A gente acabou de saber aqui que em 1995 a nossa Ludmila Aquino foi comissão de frente da Portela, justamente com o samba Gosto Que Me Rosto. Eu fui sim. Nosso coreógrafo era o Jerônimo. E tem uma série de componentes que participaram desta comissão que estão espalhados por aí fazendo comissão de frente. Inclusive o Jamerson foi Pierrot nessa época e está na comissão da Escola Vencedora da Imperatriz. A minha emoção aqui é dupla, né? Porque eu sou oriunda de Pilares, da Caprichosa de Pilares. Meu primeiro figurino de destaque eu vesti na Caprichosa de Pilares. E hoje aqui, vendo esse desfile maravilhoso, que eu fui comissão de frente. Fui a Colombina Pipivô. Eu era o centro. Muito emocionante. Eu imagino. Vamos ver como é que vai ser o desenrolar desse enredo, que é tão importante, porque homenagear o Gosto Que Me Enrosco da Portela é uma responsabilidade, né? Bem, o Léo Jesus, ele foi nos nossos programas da rádio que nós fizemos com as 32 escolas. E ele disse que ia tentar ao máximo aproximar, porque ele é um apaixonado pela Portela, né? Ia tentar fazer o que ele pudesse para ficar mais parecido possível, na versão dele, claro. Ludmila, você é a favor das releituras? Sou. Principalmente de grandes carnavais que tiveram grandes sambas e grandes desenvolvimentos. E você? Depende. Nesse caso, como é uma homenagem à madrinha... Exato. Agora, uma escola voltar com o enredo que já fez, eu acho que não. Eu acho que tira aquela emoção. Porque se ela está trazendo, é porque foi bem sucedido. Exatamente. Então, deixa aquela memória. Agora, nesse caso, eu acho super válido.
homenagear a madrinha no ano do seu centenário. O carnaval campeão. Pois é. E as baianas da Caprichosos? Lindas, muito bem vestidas, muito bonitas. Gosto que me rosco de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô que tô. Gosto que me rosco de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô que tô. Eu ouvindo o samba, eu consigo viajar no tempo e ver os blocos, os ranchos, os cucubins, tudo que foi. Eu sou apaixonado. Eu fico imaginando estar dentro de uma novela de época, alguma coisa assim. Eu sou apaixonado por isso. Você seria um Pierrot, um Arlequim. A colombina sou eu. Na vida real, eu sou um Arlequim, porque eu brinco muito, dou muitas gargalhadas, mas no lado afetivo, eu seria o Pierrot. Nossa senhora, como eu faço drama. Eu sou a própria colombina. Tá chegando perto aqui da cabine da TV Alerge, o Abre Alas, que é o bonde. Na verdade, isso aí é o elemento da comissão de frente. Sim, sim, é o elemento da comissão de frente, tem razão. Tem uma outra curiosidade também sobre esse desfile da Portela em 95. Um dos apoios no carro de som era o grande Carlinhos de Pilares, que é um intérprete histórico da Caprichosos. Inclusive, tem ele fazendo cacos, aquela risada dele sensacional, né, durante o samba, né? Isso é uma curiosidade muito interessante desse desfile da Portela. Deixa falar, deixou no peito a nostalgia. Os ranchos, blocos e cordões. Os ranchos, blocos e cordões.
dos mascarados dos salões. Errou beijando a Colombina, chuva de confete e serpentina. Os bondes ficou a saudade, ai que saudade do luxo da sociedade. Abram alas! Abram alas! É isso! Deixa o portela passar! Vamos aplaudir, Pilares! Esse é canto dos anjos! É canto de alegria no ar! Abram alas! Abram alas! Deixa o portela passar! Olha esse bonde da saudade! É canto de não se cala! É canto de alegria no ar! É carnaval, vamos aí! É carnaval, oh, o rio as portas da folia. Você estava nessa comissão de frente, Ludmilla? Estava. Na época eram Pierrot, Colombinas e Arlequins. Ele trouxe uma comissão diferente, que é um bonde também característico dos grandes e antigos carnavais. Primeiro casal de mestre de sala e porta-bandeira, o Paulo Barbosa e a Manu Brasil. Veio bailando pelo mar. E ali atrás deles, a lendária Vilma Nascimento, o Cisne da Passarela. Deixa falar, deixa ouvir, a nostalgia dos ranchos loucos e cordões, dos mascarados dos salões. Errou beijando a Colombina, chuva de confete e serpentina. Tu morre, ficou a saudade. Agora que saudade. Muito bonita essa porta-bandeira, né? Que fantasia, né? Maravilhosa. Aqui passando na nossa cabine, o maravilhoso casal Ana Paula e Robson. Infelizmente, a escola abriu um buraco entre a comissão de frente e o primeiro casal de mestre sala e porta-bandeira. Ninguém segurou a comissão de frente. Pois é, a comissão de frente partiu e o casal de mestre sala e porta-bandeira ficou. E continua partindo a comissão de frente. Ninguém segurou a escola. Olha esse efeito do preto e branco. Agora, não é só a Ludmilla que tem história de 1995, não, que foi pivô da comissão de frente. O Mauro também. Onde você estava? A Caprichosa de Pilares foi a primeira escola que eu fiz um trabalho solo, sob o comando do Fernando Leandro, e foi onde eu conheci Ludmilla de Aquino. Ah, então você conheceu ela na comissão de frente. O Mauro, em 95, tava ganhando o carnaval, tava subindo com a Porta da Pedra, né, em 95. Fiz a Porta da Pedra, a Caprichosa no Grupo Especial e a Porta da Pedra no Grupo de Acesso. A Porta da Pedra subiu e eu fiz a opção da Porta da Pedra. O presidente Fernando Leandro ficou muito chateado. Todos os anos, para retornar para a Caprichosa do Grupo. Tem um carinho muito grande pela família. O rio abre as portas da folia. É
tempo de sambar. Hoje é o mundo da nossa alegria. E veio, veio, bailando pelo ar. O que você está achando do acabamento dos carros? Eu estou achando perfeito. Eu também, Paulo. O acabamento está perfeito. O material usado também é bem digno. Passou por aqui o Robson, locutor oficial da Superliga. Dom Robson. É. Ele também foi locutor da Liga RJ. Você sabia que ele também é quadrilheiro? Sabia. E esse Dom é porque em quase todas as quadrilhas em que ele se apresenta... É, ele que vem... puxa, né? Exatamente. Deixa falar, deixa no vivo. A nossa vida. Os nossos blocos e cordões. Os nossos blocos e cordões. Os mascarados nos salões. E a beijando a Colombina. Gente, que saudade das cabrochas. Sabe quem samba ainda com as cabrochas? Sabe quem? Soninha Capeta. Já foi homenageada. Ela samba com as cabrochas. Caprichosa está com uma evolução difícil na avenida. A ala de passista está totalmente espaçada, né? A bateria está um pouco distante. Agora que está se aproximando, passiva de punição, com certeza. A bateria vem fantasiada de Pierrot da caverna. E a rainha de bateria é uma colombina. Resultado que a bateria está correndo agora. Sabe o que às vezes acontece? Eu já percebi. A escola vem numa velocidade por conta das apresentações de jurados, de comissão de frente, casal de mestre sala. Depois que passa, eles veem que tem pouco tempo, aí vem correndo. Então vem fazendo esse efeito nesse buraco e todo mundo. Até pegar a velocidade. Olha o Daniel Silva, intérprete oficial da Caprichosa. Grande Daniel Silva. Olha as baianas que vocês tinham comentado lá no início. As tias baianas. Importante, matriarcas em qualquer comunidade. Assistentes sociais, são zeladoras. Cozinheiras. E as feijoadas. É, né? As feijoadas. Aí eu tenho que fazer o registro na bateria da Caprichosa. Passou o meu amigo Fred Ferreira, que é o analista de bateria do site Carnavalesco. Passou tocando tamborim. Analisou todas as baterias no grupo especial e série ouro no Sambódromo. Hoje veio se divertir, merece, né? Tem disposição, hein? Esse povo tem disposição. Exatamente como você, Mônica. Duas grandes noites. Dá sim, pra sair tocar mas, instrumento mas eu não vou tocar tamborim, com certeza, em nenhuma escola. Olha o Wittger Frota de baiana, ó. Grande fotógrafo do nosso carnaval. E me faz feliz em sua raiz. Já na sua segunda passagem por aqui. É, eu tô vendo agora a primeira. Que me rosco de você, amor, e joga seu perfume onde eu tô.
E olha as baianas rodando. Essa ala das baianas também, da Caprichosos, com muitos homens, né? Amigos, estranhos, mas muitos barbudos. Por aqui tem muito isso, né? A gente viu isso ano passado, agora esse ano de novo. É muito interessante. Faz parte, e faz parte. De ter os homens, na internet de poder os homens, até por uma questão de regulamento, né? O número mínimo de baianos você consegue atingir com mais facilidade. Olha, Sérgio, portelense, sai em 25 escolas, tá aqui de novo, ó. Olha lá. Luxo da sociedade, é muito interessante essas figuras que saem em várias escolas. Nós temos também o grande Sid Clay do Agogô. Sim. Já passou aqui umas duas vezes. O Sid Clay do Agogô, ele é o diretor de Agogô de todas as agremiações. Impressionante. Acho que tem uns 4 Sid Clays. Ele se transmuta e replica. Os clones dele. Eis o segundo casal, Adriano Silva e Glicélia Borges. Representam os primeiros sambistas de Pilares e adjacências. Com a suca e me rosco de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô que tô. Lindo! Com a suca e me rosco de você, amor. Me joga seu perfume, hoje eu tô que tô. E Praça 11! Praça 11! E o beijo! E atrás deles vem a velha guarda, que é uma das alas que eu mais amo, que eu mais respeito, que são os nossos griôs, os fundadores. Esses aí com certeza viveram os áureos tempos da Caprichosos no grupo especial. Sim! Os condutores do conhecimento, do saber, né? Ficou a saudade. Agora no seu vídeo, a velha guarda da Caprichosos. Ô Ludmilla, e as senhoras ousadas ainda, com as pernas à mostra, hein? As senhoras da velha guarda. Fazendo bem meu estilo. Todas com uma fenda lateral. Pensa na felicidade dessas mulheres, está podendo voltar. Ficaram um ano sem desfilar, estão agora aqui na Série Prata, correndo o risco de ir para a Série Ouro. Bate o bombo na frente, é Pereira, e faz madureira de novo sonhar. Ela não é brincadeira. Agora, acorda, poeira, faz o fogo dele. Oh! Acho que me rosto de você, amor. E joga seu perfume, onde eu tô, que tô. Acho que me rosto de você, amor. E joga seu perfume, onde eu tô, que tô. E Praça 11, vamos aí. Praça 11, preço das nossas fantasias. Oh, deixa falar. Deixa falar, deixa dormir a nostalgia dos anjos loucos e cordões, dos mascarados dos salões. Errou beijando a colombina, chuva de confete e serpentina. Dos monges ficou a saudade. Ai, que saudade do luxo da sociedade. Abram alas, abram alas. Lindo! Deixa a portela passar. Alegria,
meu povo, alegria! Vocês já tinham visto esse bandeirão aqui na Nova Intendente, na Cardoso, Hernani Cardoso? Não, eu não tinha visto ainda não, realmente. É a primeira que passa com um bandeirão desse. Então, mas esse bandeirão aí é de uma torcida da Portela, Guerreiros da Águia, que deve ter sido convidados, né? É, porque eu nunca vi nenhuma outra escola aqui trazer um bandeirão. É, eles devem ter pedido um apoio, enfim, já que a Portela está sendo homenageada, né? A Portela é pioneira também nessa questão das torcidas. Hoje todas as escolas têm torcida, mas a Portela, com a Guerreiros da Águia, Filhos da Águia, ela foi a primeira escola de samba com torcidas organizadas. E como vocês falaram muito bem, né, nessa transmissão, né, as torcidas organizadas de escola de samba não brigam entre si, né, elas se confraternizam, fazem churrasco, enfim, não tem ninguém inimigo de ninguém. E faz Madureira de novo sonhar. Ela não é brincadeira. Quero pingelar, vamos lá. Faz o povo delirar. Gosto que me rosco de você, amor. Me joga seu perfume. Hoje eu tô que tô. Gosto que me rosco de você, amor. Me joga seu perfume. Hoje eu tô que tô. E o Praça 11? Praça 11. Beijo das nossas fantasias. Oi, deixa falar. Deixa falar, deixa eu dormir. A nostalgia dos ranchos loucos e cordões. Dos mais parados dos salões, terror beijando a colombina, chuvas de confete serpentina. Dos bondes ficou a saudade, ai que saudade. E agora, Pilares, e agora, e agora, pra cima! Abrão, alai, que show, rapaziada, que show! Deixa ela passar, é voz que não se cala. Alegria no ar. Abra uma ala. Abra uma ala. Deixa a Portela passar. É voz que não se cala. É canto de alegria no ar. É carnaval. É carnaval. Oi. O rio abre as portas pra folia. É tempo de samba. Mostrará o mundo a nossa alegria. E veio. Veio. E show, e show no Américo! E de lá pra cá, oh, nasceu essa magia. E o samba, samba, que me faz feliz, tem sua raiz, tem arte e poesia. Bate o bobo, lá vem Zé Pereira, me faz Madureira, de novo sonhar. Sonhar! Faz o povo delirar. Gosto que me mostro de você, amor. E joga seu perfume. Hoje eu tô aqui. Repete, repete. Gosto que me mostro de você, amor. Alegria e no joga povo. Seu perfume. Hoje eu tô aqui. E no Praça 11. Praça 11. Preço das nossas fantasias. Oh, deixa falar. Deixa falar. Deixa eu dormir. A nostalgia. Os flocos e cordões, dos mascarados nos salões, terror beijando a colombina, chuva de confete e serpentina. Esse é caprichosos, isso é piores, isso é a saudade, ai que saudade. E agora meu povo, e agora? Luz, uma sociedade. Vamos na mala. Alegria, oi, abra uma ala. Abrão, ala. Que show! Deixa a Portela passar. É voz que não se cala. É canto de alegria. Oi, é carnaval, vamos aí. É carnaval, oi. O rio abre as portas pra folia. É tempo de samba. Mostrará o mundo a nossa alegria. E veio, veio. Feliz em sua raiz.
Zé Pereira e faz Madureira de novo sonhar. Sonhar não é brincadeira, sacode a poeira, sacode a bateria, faz o povo dele. Gostou que me rosto de você, amor, e joga seu perfume, hoje eu tô aqui, tô. Gostou que me rosto de você, amor, e joga seu perfume, hoje eu tô aqui, tô. E pra E segue essa homenagem da Caprichosos de Pilares à Portela, ao centenário da Portela. Ai, que saudade do luxo da sociedade. Abram alas, deixa a Portela passar. É voz que não se cala, é canto de alegria no ar. Abram alas, deixa a Portela passar. É voz que não se cala, é canto de alegria no ar. É carnaval, é carnaval, oi! E o Rio abre as portas pra folia. É tempo de samba, mostrar ao mundo a nossa alegria. E veio, veio, parando pelo mar. E de lá pra cá, oi, nasceu essa magia. Samba, que me faz feliz em sua raiz. De poesia, faz o bumbo, lá vem Zé Pereira e faz Madureira de novo sonhar. Sonhar, ela não é brincadeira, sacode a poeira, faz o povo delirar. Gosto que me rosco de você, amor, e joga seu perfume. Mas eu tô que tu, gosto que me rosco. Alegria, de você, alegria, amor, alegria, e joga seu perfume. Mas eu tô que tu. E pra ser 11. Casa 11, beijo das nossas fantasias. Oi, deixa falar, deixa falar, deixa no fim a nostalgia dos rasgos, blocos e cordões, dos mascarados nos salões. Errou beijando a colombina, chuva de confete e serpentina. Dos bondes ficou a saudade. Ai, que saudade do luxo da sociedade. Abram alas, abram alas, deixa a Portela passar. É voz que não se cala, é canto de alegria no ar. Abram alas, abram alas, deixa a Portela passar. É voz que não se cala, é canto de alegria no ar. Oi, é carnaval, é carnaval, oi. O Rio abre as portas pra folia. É tempo de samba, mostrar ao mundo a nossa alegria. E veio, veio, bailando pelo mar. E de lá pra cá, oi, nasceu essa magia. Samba, faz feliz em sua raiz. Tem arte e poesia, bate o bumbo, lá vem Zé Pereira e faz Madureira de novo sonhar. A Portela não é brincadeira, sacode a poeira.